Desculpa. Diga lá, Sandy, o que está rolando? Bom, sabe o que é? Ah. É que eu levei meu carro para o mecânico e ele pisou com os pés sujos no meu carpete. E levei o fim de semana todo limpando. E ele nunca tem troco para me dar. Pintou cana na jogada, parece que sujou. Ah, não. Central, aqui é a viatura Alfa Charlie Bravo. Estou aqui na Avenida Rússia. Favor enviar uma equipe da homicídio. Tenho o código 12.